nós vamos fazer amistosos da Liga dos Campeões. De Kevin contra Daniel. Ou melhor, Daniel contra o Quero Babadas. Mas tudo bem. Cada um escolhe a sua equipa. Ah, vai logo que há uma vida outra vez. Sabes quem tem os ventos? Com o Ronaldo. Já já, tem que me ligar, puto. É, puto, devíamos ter transmitido o amigo que estávamos a fazer. Não. 5-1, não digo para quem, mas deve ser aqui. Saudações da Allianz Arena em Munique. Então hoje temos aqui o... Deixa eu ver aqui. Espera, só foi... Não saias daí, deixa eu ver. Luís Freitas Lobo. Olá, Luís. Olá, Pedro. Vê se está tudo certo com a live. Tem tudo para ser um grande jogo. Está aqui a live. Isso, está sem som. Vai já, começa a live. Tens de tirar tudo. E começa a partida. Eu já fiz um carrinho de centro. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. É uma boa interseção. Oh, no momento certo. Vê lá quem é que faz a falta. Coman, avança sozinho. Ele não passa, pá. Ele não passa. Mesmo que seja falta, não quer saber. Ele não passa. Há uma certa linha que ele não passa. Fora de jogo. Ok, boa. Fica bem. Se alguém tiver a ver lá que eu tenho, está aqui, está a puxar, está a luta. Daniel Carvajal. Modric. Sozinho com a bola. Bate-se da bola. Vai, põe a minha bola, não Toni Kroos. Eu bate em profundidade. Não, mas eu estava a dar. Recebe a bola e pode criar perigo. O que é que eu tenho a ver? Vai roubado ao atravessar-se. Modric criou a jogada como se estivesse a ler um livro. Antes do adversário fazer o passo, ele já sabia onde precisava de estar para ficar com a bola. Ah, tens o Roberto Lewandowski na minha frente. Isto é o Perry. Podes tirar o Alaba. Porquê é que não tiras o Alaba e depois boa a ti, meu? Nada, nada! Para que é que eu insisto em dar vantagem? Vai, anda, puto. Depois fazes depois. Não vais estar a fazer isto, seja agora. Já fizeste como eu fizeste? Não, não seja. Foi um para matar alguns jogadores. Já vai, isso? Tu não passas, fica de passar. Eu não passo. Eu não passo. Mete a bola na esquerda. Lança-se a bola com os pés. Bora para o ataque. Bora para o ataque. Já perdi a bola. Mas pronto, bora para o ataque. Número lance, interceptou. Vidal, Coman. Xabi Alonso com a bola. Vidal. Recebe em boa posição. O que isto aconteceu? Então... Eu acho que fiquei aqui. Ok. Acho. Estuda a melhor maneira de apontar este canto. E lá vai o Nick já. Se quer ser pipo. Vai lá o terceiro andar. Vai lá o terceiro andar. De qualquer maneira. Se vocês acham que acabar com o Everton e outro bem. 15 minutos de jogo. Daniel Carvajal. O placar continua sem funcionar neste jogo. Uma resposta foi apanhado nas malhas de fora de jogo. Passou um falso. Foi uma decisão difícil, mas estava mesmo fora de jogo. James Rodríguez foi apanhado em fora de jogo.
Vamos já, mano. Tive esse tempo que fazes. Tchau, tchau, agora vai, vai, vai. Vou fazer isso. Vê só, mano. Quase que ia ser num golaço. Mas duas coisas. Foi fora de jogo e chegou lá. Mais uma demonstração de como se deve defender. Sem surpresa, surge o remate. Deixa a surpresa, viu? Mas ele ia parar a mim, sabe? É obviamente que era. Consegue parar aquela bola. Vai bater para dentro da área. Tem todas, preciso. Tenta meter lá na frente. E o árbitro assistente assinala fora de jogo. Deus, que eu tenho que ver se estou a mirar, porque eu tenho que ver. Agora nem estás trevas a dizer. Sai dali com a bola.
Douglas Costa. Não passa. A esta distância é bem possível que ele tenha um remate em força. O peito me vai atirar para a baliza. Isso! Isso não sabe bater, mas tem boa. Eu sou eu bater. Tenta isolar o colega. Cortou mesmo ali na pele. O árbitro apita e indica um fora. Sim, está fora de jogo. A linha defensiva está muito subida. Se os seus defesas mantiverem esta concentração, esta organização, vai ser muito difícil para os avançados. Lá vai Lame. Ah, viste? Está com uma defesa, mas não está com aquele pior, não? Também não estás muito mal, não? Estás muito mal, mas... Grande classe neste corte na boca do golo. Cristiano Ronaldo fez um golo nesta partida até ao momento. Até ao momento, pois agora vai fazer o segundo. Deixou as defesas nas covas. Não vai primeiro, vai a segunda, que campanha dele. E os golos não foi um ao primeiro. Olha, não foi ao primeiro passo. Foi isso que aconteceu nos dois golos que mas só isso não chegou. Parece fácil, a bola foi um desvio. Caiu na área da ação do avançado, mas ele tem que se preservar. Só por isso é que ora! E lá vão dois golos sem resposta. Era o gol do procurado. Agora com 2-0 é mais fácil gerir o resultado. Pode armar o tiro. Puto, sempre quando você está fazendo uma rasteira. Toni Kroos. E a pinta para o final da primeira parte. Então, estás a gostar da tá, do vaso. Só faz um rasteiro? Não, deixa-me substituir. Não, agora não substituir nada. Sai! Não é para substituir nada. Eu não tenho que avançar nem para substituir o carrinho da beira. Eu vou fazer uma coisa louca, mas tem que ser. Vou fazer uma coisa muito louca, eu sei. Mas tem que ser, pá. Tem que ser. Tu vai deixar... Ok, não faz mal. E o meio fica todo aberto? Não sei se estás a entender sequer. É uma pergunta. Por que será que eu queria fazer isto? Olha! Mas quem é que manda substituir? Ah, pronto. Todos irem agora à bola, não é? Todos irem até ao golo. É preciso esta aquela coisa, não é? Também, mas sempre, especialmente para marcar. Enquanto os outros colegas estavam ali ao pé do jogo. Esta jogada é um poema de futebol. Não era para fazer substituição! Agora é muita parceira! Não! Não vês! Olha! Cada um faz o seu jogo! Já são 3 gols, ele está a ser a estrela do jogo! Pepe. Troca pelo pé. O mesmo por um defesa a médio. Que menos acampar da busca. E o treinador que faz a sua última aposta neste jogo. Bem feito, mal interessante. Douglas Costa. Boa progressão com a bola no pé. Será que vai cair? Estes defesas são uma verdadeira fortaleza. Vai na direção da baliza. Está sozinho na cara do guarda-redes. Já está imparável este golo. Ao princípio parecia ter de matar de longe, mas acabou por levar a bola em drible para dentro da área. Foi fantástico. Depois finalizou, sem qualquer hipótese para o guarda-redes. E aproximam-se do adversário. Passa muito perigoso. Olha. Bobas.
Toni Kroos foi o próprio centro da pressão alta, impediu a construção do jogo do adversário, roubou a bola e criou muito perigo. Outra vez muito perto. É, o treinador montou um plano de jogo muito em torno dele. Nos últimos jogos, tentar bons resultados. Tem tudo para acertar o golo. Toma! Quer dizer que ainda vai dar a bola com isso que achou? Perfeito. Que porra de jogo? Tu és burro e vês que uma pessoa não passas. Não deu tempo sequer para fechar o golo. Porquê? Porque o teu companheiro estava mais à frente do que o teu outro companheiro e isso quer dizer que é fora de jogo porque não dava mais nenhum lá da minha equipa sem ser o guarda-redes. Por isso, totalmente isso é fora de jogo. E na realidade é fora de jogo. Toni Kroos tem a bola e espaço para competir. Envia a bola para a zona de perigo. Ui! Olhei! Acabei! Jogado do muito perigo! Cruzei! E não me matei! Caralho! Só me dá um raio de gol! Só sabe marcar um gol! Marcelo! Que deve! Mais para a frente! Batstuber mete uma bola longa. Arranca sozinho a bola. Opa, quer sofrer, tira, quer um pouco mais à esquerda. Pode acontecer o golo. Recebeu o passe e pode não tirar. Vai, não pode, não foi agora. Vai, acontecer. Mais uma vez, a mesma situação. Se os avançados estivessem mais inspirados, já teriam feito muitos gols. Vai bater. Vai. Obrigado. Robert. De nada. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Entrega mais à direita. Vai para a falta. Assim gosto. Sai o amarelo sem quaisquer surpresa. Eu gosto. De novo tu. Eu vou ter que tirar o Marcelo. Pepe. Vai entrar o capacete. Ele é meio campo. Hã? O capacete? Sim. Pois é. Ei, não posso substituir. Ai, caralho. Já substituíste? Já não posso. Já substituí que chego. Tu ainda tens substituições, eu nem me... Obrigado por não me dar a bola. Partida. Pois, tu ainda não fizeste nenhuma substituição. Ainda estás com o mesmo 11 que iniciaste a partida. Rafael Varane faz uma entrada à margem do lei. Tem. O meu guarda-redes não é como aquele do Barcelona. Tem várias opções para o canto. O Ter Stegen? Não, outro pode levar. Já se viu. O Ter Stegen também se preocupa. Estava à espera desta bola. Só um. Passe de morte. Vai sair o remate. Toma-se um menino bonzinho, agora é só para tu depois vamos ver. Está sozinho. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Um drible inteligente. Grande passe. Será que vai? Vai. Robert. Avança com a corda toda. Toma-se um menino bonzinho. Vai, não tens para o menino. Sei que toma-se um menino bonzinho. Douglas Costa. Ainda vou marcar mais, deixa para acabar com o jogo. Lewandowski. Perfeito. Não foi falta, ainda melhor. É, mano. Gosto do árbitro também. Hã?
Vou para o árbitro aqui, ele já me deu dois amarelos, isso acho que foi mais tudo. Mas o meu já tem, sei lá. Não anda com dois amarelos que já tem. Ontem nem achei contar, são tantos. Casemiro. Olha, agora vai o jogo do amarelo. Marcelo também. Marcelo. Acho que o Sérgio Ramos também. Jogo estente, mais bem. Eu só quero marcar com Douglas Costa. Se o Ronaldo, mas por causa disso, marca um balcão. Eu só quero ver assim, né? Joga para diante. A bola sai pela linha. Está a pesar, mano. Vamos abaterrar o rabo. Bola no espaço. É perigoso. Oh, mano. Estava em posição irregular. Passe cumprido, mas a bola não chega ao colega. Batstuber joga para a frente. Recebe com hipótese de marcar. Passe cumprido. Lewandowski parece um doiro enraivecido antes de ir pelo meio. Eu já não estou enraivecido, não sou colega com este passe. Uma vaca como ele. Cuidado. Ele é um boi. Que é um. Era barato. Oh, quero golo. Cruzamento. Claro, mas só também não chega. Passe longo para a faixa lateral. Obrigado. Se me fizeres pouco. Parecia que o golo ia acontecer a qualquer momento. Mas a equipa foi protegida pela sorte. Tira o que mais falta. Se queres marcar antes de acabar o jogo, mas eu não te vou deixar. Oh! Ele assiste a falta! Oh! Um rato também. Agora é jogo direto. Tinha de meter a bola na área. Só falta pouco tempo. Conseguiu receber a bola. Deslizou para fazer o corte. Tenta abrir uma brecha na defesa. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Está de frente para o golo. Ele está em jogo. O tiro de Cristiano Ronaldo. Fogo. Não caiente. Acabou. Mas joguei bem. Jogaste bem. O árbitro é uma goma. Logo uns 4 amarelos. Já. Sabe então, não? Podia ter feito bem melhor. Mas gosto. Não perde o jogo porque não tenho imaginação. Eu me quei na garota de 5 e estavas com o Mas agora deste-me 3 a 2. Já foi melhor. Não quer saber. Eu só para ganhar por isso. Faz. Bora com as mesmas equipas. Não. É puta. Estás a gozar. Ok. Isto. Ah, vamos fazer assim. Vai haver duas mãos. São dois jogos. Que, tipo, imagina, eu ganho o primeiro 1-0. 3-2, né? Depois, se tu ganhares o outro, tipo 4-0, tu passas e quer dizer que és o campeão. Tu ganhas. Douglas Costa. Comando. Ah, quando estou com a bola, não é? Não, desculpa lá, tu é fácil. Eu só quero trocar o Ronaldo pelo menos a má. Por isso, e quero pôr assim. Quero pôr a minha estratégia de há pouco, por isso não vejo as fotos. Lewandowski, Rafael Varane, estava lá para interceptar. Eu vou jogar melhor agora. Vou tentar. Isco. Joga rasteiro para as costas dos defesas. E se eu não tivesse marcado aquele terceiro gol, estava feito. Segue para a cara do gol. Comando. Lewandowski, Xabi Alonso. Grande passe, pode atirar. Quer causar perigo junto à relva. Como é que isso? Tony Cruz. Isco. Cristiano Ronaldo com a bola. Douglas Costa. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Ele estava lá para desarmar este lance de trigo. Sai dali com a bola. Pode ser o golo.
Benzema. Xabi Alonso. Lewandowski. Passe longo lá para a frente. Cristiano Ronaldo. Douglas Costa. Lewandowski procura alguém para continuar o lance pelo lado. Ele deixa a bola passar. Não, isto é muito bem. Mas o passe muito perigoso. Tenta isolar o colega. Recebe na zona proibida. Entrada do carrinho perfeitamente limpada. Apertada das distâncias. Em qualquer espaço concedido pelas defesas, pode permitir a entrada de cabeça para o guarda-redes. Robert procura alguém no ataque. Olha! Lama. Isso com a bola. Não há maneira de se amarrar este impacto. Douglas Costa procura alguém na frente. O Real Madrid, sem qualquer iniciativa, a bola não consegue sair dali da área. Vai na direção da baliza. Gol! É do Real Madrid! Estes buracos na área defensiva são um convite ao golo. Cristiano Ronaldo estava ali sem qualquer marcação. Bastou uma oportunidade. É sempre assim. Eu marco o golo, faço logo falta a seguir. É sempre assim. Isto nunca muda. Eu já amarei. De parte da cabeça que ele põe no que nosso. Pode ser uma visão grave. Quem é que manda meter assim? Mas é que é sempre assim, já paraste? Eu acho que o jogo já preparou as gatas, até já sabem as minhas gatas de cor. Acabo de marcar um gol. Bem! Falta! A bola chegou até ele! O tiro de Cristiano Ronaldo! Aquele passo foi extraordinário. É, mas a defesa ficou completamente confundida. Nem evitou o passo, nem a desmarcação. Só não deu golo por falta de qualidade. O que é que eu acabei de fazer? Ele já mostrou que sabe. Os defesas sabem que não lhe podem dar espaço para rematar. Há que apertar a marcação do futebol. Lançamento mal efetuado. Interceção fácil. Então tinha nem dito comigo. Mais uma demonstração. Tinha aquele dois e estava. O Marcelo estava a marcar ele. Marcelo Paulo Souza. Arranca com a bola nos pés. Está sozinho na cara do guarda-redes. Eu! Sai para a boca da beleza. Podia ter dado gol. Falhou o cruzamento. O que eu acabei de tentar fazer. Sozinho, mas acabou por ser desarmado. Não, não sei se acordaram. Podia ser perigoso. Diana. Ai, ai, ai. Estamos em live. Estamos no ar. E pronto. Como é a mesma história de sempre. Não marque, não marque, não marque. Bora. Bora. Ele entra com tudo. Sim. Xabi Alonso. Soltou-se dos adversários. E mata. Sim, esta equipa nunca se deixou abater mesmo a perder. Fez tudo bem. Mas está de volta à discussão do resultado. Assim uma verdadeira bola de canhão a entrar na baliza. Sim, sim. A mata rebelde, plena de força. A bola a bater no fundo das dez. Começamos ao jogo em empate no marcador. Foi uma falha de concentração. Distraíram-se a celebrar o gol e acabaram por ficar fora à vantagem. Passa muito perigoso. Que alguém já me dá a convidar. Mano. Faltou um pouco mais de precisão. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi tão feito. Também queria te ver as bolas. É, o treinador montou um plano de jogo com um futuro modelo. Nos últimos jogos foi tentado bons resultados. Isola o colega com este passe. E tenta de novo. Um lance muito complicado, mas o guarda-redes ficou muito bem na fotografia. Coman. Cristiano Ronaldo com a bola. Não sei como é que é a nossa batida. Vai sair o remate. Aqui vai o chão. Olha aí. Volto a respirar, Diana. Aqui vai o chão. Entre, cara, e cacete. Queres que eu entre para falar com a mãe? Agora. Vai deixar-me acabar a conta.
Já vi. O que é que está a pedir? As mensagens? É pior. Apontado por Tony Cruz. Por causa do convite. Foi tudo em chá! Eu consegui matar. Mas aproveitou bem o espaço. A defesa não funcionou e ele tentou marcar ainda de longe. Lewandowski vira o jogo mais à esquerda. Douglas Costa sofre falta. Não acerta com o alvo. Acredito que nem os colegas imaginavam que ia tentar ganhar aquela posição. Querias que eu tivesse aqui para saber quando é que eu ia embora, não? Bom corte, o perigo já espreitava. Ele vai para o golo. Vai tentar o golo. Benzema no remate. Não! Chata! Chata! É gol! E pode ter sido o golo da vitória. Foi rápido, foi rápido. Faltas! Eu ganhei com mérito! Não ganhaste? Ganhei? És no tempo? Ah, mas a primeira parte? O primeiro jogo ganha 3-2. Este ganhava e ficava mal. E por que marquei mesmo logo a falar assim? Já está a marquei mesmo a acabar a primeira parte. Já reparaste? E marquei mesmo a começar a segunda parte. Quase. Está a ver? Olha, mas agora marquei. Tony Cruz está ali para bater o canto. Não consegue lá chegar. Obrigada. Modric. Robert. Vai. Isso. Olha. Então, quer sofrer? Grandes dificuldades a manter a posse de bola. Rames Rodrigues. Espera, deixa eu ver. Passe, faz gol. Ela não ficou. Chupa! Pode saltar já, não quer saber. Está decidido. Vai ser penalti. Assuma a responsabilidade de marcar. Se marcar, não pode. Voltam a empatar a partida. Era o que já se previa. Equipas muito equilibradas e o resultado volta a ficar empatado. Mas ainda estou a vencer. 3-2 no primeiro jogo, pois. Lembra-te, por isso ainda tens que marcar mais um só para empatar.
O intervalo enfiou a Espanha à equipe. Entrou claramente melhor na segunda parte. Mais motivada e mais dinâmica. Opa, vermelho, vai dar vermelho. Vai dar é amarelo isso. E se calhar é meu nada. Ah, puto, nem vai dar nada. Oh, vai, bota a cabeça pelo lado, mano. Ah, não, vermelho já. Ele parece que vai tentar fazer o gosto ao pé. Naquela posição, não sei se vai tentar um remate direto. Está muito longe, o melhor seria fazer um passo para a bola na área. Por favor, sim, não dá. Eu não vejo o canal tem de força. Mas ao menos estive mais um livro. Já sei como é que eu vou fazer o canal. Puto minimal! Não! Bom trabalho defensivo! Estava bem posicionado para ler o lance. Joga rasteiro para as costas da defesa. Para calar esse bico! Para calar esse bico! Passa para a frente no momento decisivo do jogo. Mas como é que não dá para lá? Esta bola até para cima e furar a rede. Vai, ó! Vai! Mas o gajo deixou passar a bola! Vês? Acabou de deixar a bola passar. Arranque com a bola nos pés. Tens que marcar dois e só para empatar. Dois golos que é muito difícil marcar. E para só para empatar. Não! Se eu marcasse, é só para te calar. Eu estava a virar de costas e não era por isso. Isso é para aprender este texto que tem calma. Douglas Costa. Vidal com a bola. Conseguiu receber a bola. Isco. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vai arrematar. Bora, é lançamento. Tenta o remate de primeira. Eu tenho isso que ir para lá. Sai o amarelo sem quaisquer surpresas. O que é que eu fiz? Também não sei, não vi? Eu só matei! Ah, aqui ó. Oh, puto, eu não fiz nada disso, mano. Eu só deixei a bola passar e não fiz nada. Que horror. Tony Cruz, tenta isolar o colega. Foi um bom mate, mas para parar aquela nova estanda. Pensar em fim de matar e perder o gol. Vai tentar rasgar a defesa. Em vez de parar, tentar matar por isto, tipo, parar a bola, mas acho. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? Puto, não deixa a bola! Marcelo. Olha, o meu jogador está sempre a deixar a bola. Tu viste? A bola passou. Olha, vê! Queixas-te muito? O meu jogador deixa passar a bola do nada. Olha, vê! Vê logo, mano. Agora vai mais um daqueles milhares. Acho que eu vou vencer. Mas que eu não vou mais nada. Oh, bem, ó, malta, não marcas?
Cala a boca agora, padroeiro! O impossível acaba de acontecer! Veja para o ataque. Temos que ir para o ataque. Bora. Todos para o ataque. James Rodrigues. Passo muito perigoso. Intercepta o passe. Bem jogado. Vidal. Lewandowski. Sai dali com a bola. Vai para o duelo com o guarda-redes. Mientras se faz falta, se leva para mim, se leva o cu. Isso, agora o cartão vermelho, tal, não quer saber, eu só não quero sofrer golo, é a única coisa que eu não quero. Vai, tudo bota, que é que eu... Tudo, até o guarda-redes. O guarda-redes não dá. Olha, vai isto aqui tudo, olha bem, isto aqui é tudo bota. Olha bem, isto aqui é tudo bota. Tem que fazer porcaria. Bora, pronto, ok, vai assim. Então. Eu só quero ter muita gente para o ataque. Alaba, parece apostar em rematar direto. Obrigado. Vai tirar para a baliza. Está-me a fim de culo, obrigado. Como é que tu acabaste de marcar 3 gols? 10 minutos. Isto é um gol para nunca mais me esquecer de fazer. Isto aqui é de hoje ter gravado. Estamos eu a gravar. Eu acho que vou apagar este vídeo. Não, isto é melhor não, sabes? Isto aqui é ganhar troféu, sabes? Ganhar troféu, tio! Ah, ainda agora acabou de dar um 5-1 e por isso que ela se matou. Ei, agora está a perder 5-3. Olha, vê, puto. Olha, mano, eu não jogo isto, mano. Eu estou a deixar passar. Olha, vê. Eu faço um calado! E é falta! Mas se não for falta, eu não tenho a bola escura! Vê-me isto! Não, desculpa lá! Desculpa lá, eu acho que é melhor sair do jogo, eu acho que é melhor! É, acho que é melhor! Então olha, vê! Eu faço! O que está a gozar, mano? Não está? O Kevin a ganhar, mano! Se parece como um bebê a marcar um golo ao Ronaldo! A bola chega até ele. Certa, remate. Passa isso, Xavi. Xavi Alonso. Sobe sozinho com a bola. Que é isso, puto? Olha isso. Calma, chupa. Chupa as cores. Nunca mais jogo. Chupa as cores. Tchau, vai ter que vir embora. Nunca mais jogo. Mesmo que tenham tido um pouco de sorte. Então é morro. Da partida. Eles conseguiram aproveitar muito bem o gol central. Nunca mais na vida. Obrigada, agora vamos lá. Diz-me lá que isto não foi para todos.